Barreira também, o árbitro da partida, diz que não quer que os jogadores avancem. Agora vai chegando para trás, está ali também o Rui Costa para bater o livre. Autoriza o David Silva. Vai partir o Rui Costa para a bola, agora parte o Lincoln, atenção, olha o remate, o brasileiro, gol! Marca Lincoln! Marca o Santa Clara! É um golpe duríssimo para a equipa do Paços de Ferreira. Se não bastasse ter um homem expulso aos 5 minutos, na sequência desse mesmo lance, acaba por sofrer golo. É infrutífero o sacrifício de Igor Vekic, acaba na rua e o Santa Clara consegue consagrar-se no pontapé livre. É um tiro fortíssimo do Lincoln para o lado do guarda-redes. A barreira também parece algo deformada, mas é para o lado do guarda-redes, rasteira, e é muito forte o remate do Lincoln. Está aberto o marcador e que missão difícil vai ter o passo. Para Jaime Menezes, pressiona ali o Tagawa e o Jaime vem a virar para a direita, era para a zona ali do Macho Angelou, não consegue segurar, olha o Ricardinho, agora abre para a esquerda para o Paulo Henrique, vai tirar o cruzamento para a grande área, atenção, que grande bola, Rui Costa, corta na linha o Marco Baixinho, ainda insiste o Lincoln, defesa, ainda remate, gol! Insistência atrás de insistência, gol! Santa Clara, é uma jogada espetacular do ataque açoriano, bola na esquerda, Paulo Henrique tira um cruzamento muito puxado ao segundo poste, onde é que andava o Wilton Silva, não sabemos, Rui Costa, completamente sozinho no segundo poste, cabeceia, o guarda-redes estava batido, é um corte incrível do Marco Baixinho na linha, a bola ainda sobra para o Lincoln, faz um remate forte e defende ainda o Jaime Menezes, é uma grande defesa, resta saber se foi ou não já dentro da...